Mas ah, não começou. Trave do céu, me esquece. Eu tô sem boost, não vai dar. Só achei que aquele maluco ia meter uma bica lá, eu no pré-shot. Pensei, nu, esse carinha vai defender a bola, vai viver no meu carro, ele vai mandar um peidinho de véi. Bonito, bonito. Ó, kickoff é assim, ó. E esse aqui, você corre aqui, ó. Mete um pulão. Aninho, ó, ó, ó o tanto que o cara é lento. Ui! Boa! Nossa, foi porque o cara trombou em mim, velho. Olha isso. Olha lá. Olha, esse Genau aí vem seco na gente, ele explode aí, manda. Sinto muito. Rocket League também tem hora que é só as cagadas. Só. Meu banner. Easy, easy. Caralho, que solo. Boa! Obrigado. Nossa, se eu tivesse boost. Fala.
Fudeu. Assim. Não, não, Vinícius! Esse aqui, querer. Nossa, achei... eu ia mandar só o... Eu achei que você estava junto comigo, ruxando a bola. Eu vou. Nossa, velho, eu tava preparadinho pra meter um bicuda. Não, ainda não. Tá procurando. Vou arrumar a comida. Tá procurando? Ah, tá achando? Boa defesa, gostei. Qual é que pega a segunda? Pois é. Oh, meu Deus. Carmo cu. Eu não, já. Agora eu sei como o Diogo se sente. Os dois ficou ali me rodeando. Ué, não dava pra esvortar. Entreguei. Ministro do céu.
Eu tinha até largado o controle já. Tô zerado. Nossa, achei que ia. Também achei. Fica de novo, trouxa. Foi mal, chuta a bola. Vai tirar, não, não vai, não. Meu Deus do céu, velho. Cada gol que nós toma é pior. Time. Ô, velho, tá caindo com uns caras bons. Acho que é por conta do meu nível. Ih, tadinho. Sabe que eu sou bom demais, Thiago. Eu sou nível 120. Pois é, eu sou nível 20 jogando como se fosse um 200 já. Nossa, Deus. Vai, Vinícius! Passei direto. Cara, dá sorte não. Deixa eu que dou. Catou.
É. Boa. Pula. É, entreguei, entreguei. Empurra ela, Vinícius! Ai! Cada vez que eu erro, é uma facada no coração. Oh, aquela ali tava meio difícil de errar, velho. Meu pai do céu, velho. Boa, gol! A neve catar. Acerta. Boa. Você errou, mas o cara chutou no seu carro. Posso segurar? Eu estou sob pressão. Começou a mandar a bola em parede. Dá conta não. Dá não. Pode tentar. Nossa, olha lá, eu ia fazer, era outro. Conduzir ou morrer, acabei de ganhar um troco. Boa. Tá completar. Uai, achei que você ia fazer? Ah, eu fiz. Ah, tá, é porque seu carro passou. Só ir reto! Ele saiu. Nossa, o cara catou!
Ele pegou o boost e voltou. Eu tô aqui atrás, sem boost, gol. Eu tava com zero também. Nossa, o cara é lenda, velho. O cara que gritou é lenda. Aguentou pressão, não. Muito forte pro coração dele. Boa! Golaço! Que bica. Finalmente. No cu desse. Boa! Nossa, pegou com a bundinha. Então. Não! Eu também errei. Tirei, hein? Boa. Nossa, errou. Aí sim. Que jogada. Nossa, me mambou pra cima. Eu fui na bola, acertei você. Carai. Olha lá. Não tem boost não, se vier. Eu também tô sem. Segurar 30 segundos, mas dá conta, não é possível. Atrapalhei ele. Já era. Meu Deus! A bola bateu em mim. Aff. Boa! Eu tenho maior dificuldade pra acertar aquelas bolas ali. O outro cara tá que nem um retardado no gol. Pra falar assim, não, Thiago, eu também faço isso. O tempo inteiro. Tô sem boost, velho. Já era. Não, não era não. Ai, olha que desgrama, velho. Vinícius. Você que me empurrou, Thiago. Nem vem. Eu? Você tava atrás de mim e eu te empurrei? Me ensina isso aí. Nossa, nossa, nossa. Gol. Boa. Golaço.
Que isso? Ó, eu atrapalhei ela. Serveu. Era ali, só... os caras beijando. Era só distração. Mas tem 20 segundos, Vinícius, pra segurar. Não, tranquilo. Nossa senhora, chuta estranho. Olha não, isso! Véio. Na hora que deu zero, Thiago. Não, eu tava no zero, só que enquanto a bola estiver no ar, não acaba não. Desgrama! Mete o pé. Que isso, Vinícius? Sei. Meu Deus. Aonde que desinstala? Eu não sei. Ô, oh, Vinícius, chuta a bola. Vem chutar eu. Chutei, ó. De costa ainda. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, fiz só meio, fiz só meio. Tá bom, vou confessar o perdido. Ah, foi você, né? E eu bem pensando que tinha sido você. Eu buguei os caras, velho. Vinícius do céu. Foi mal, Thiago. Eu ia tirar, mas você encostou na bola primeiro. Aquela encostadinha ali, ó. Boa. Você mandou uma que defesa, Vinícius. Foi por querer? Foi. Nossa, foi. Vai começar aí, ó. Agora aí toma um, eles explodem mais que defesa. Foi só pra desestabilizar o time deles. Aham. Você vai ver, é o bullying que vai começar agora. Você causou a terceira guerra mundial no Rocket League. Isto. Falei, Thiago, os caras estão desestabilizados agora. Vai ser tóxico. Quero deixar claro a todos que estão assistindo o Vinícius que ele não aprendeu isso comigo. Ó. Falei, Thiago, os caras estão desestabilizados, fazendo gol contra. Vou mandar de novo só pra completar ali. Manda belo chute. Eu não lembro onde que era, cadê? Ó, os caras querem revanche, Thiago, vamos? Vamos. Boa, Vinícius. Aí, ó. Agora manda aquela, manda aquela. Meu Deus do céu, velho!
Olha lá, o Luqueiro entrou na onda também, ó. Durar 47 segundos então, mas que defesa. Beleza. Não, eles dão conta mais não. Entrou em choque? Entrou em choque. Oh, eu vi essa aí, hein? O quê? O cara chutou, tá de costas, o que eu ia fazer? Aham. Uhum. Merda! Ui, não podia ter feito. Sem boost. Nossa! Thiago, eu tava aqui.